Rufus. Bravo. Bravo, boiote, bravo. Bravo, bravo. Bravo. Rufus, cadê mãe? Cadê o cara? Cadê a mãe? Não dá meu cupido, meu. Não dá com meu filho. Eu com meu filho. É fine, boiato, fine. Fine, boiato. Rufus. Sim, boiato. Rufus, cadê? Cadê, boiato? Cadê? Cadê? Rufus.
Ți, mă, frumosule. Ți, mă. Ți, tati. Abicel, unde sunt eu acum? Musst dich dran gewöhnen, es wird kalt, es wird Winter, mein Schatz. Rufus? Rufus, komm her. Nur komm her. Rufus. Alles ist neu. Komm her. Rufus. Rufus. Ja, nee. Komm her. Komm, mein Schatz, komm. Komm mal her. Komm. Komm. Du, komm mal her.